Canal de Mauro C. de Jesus. Pessoal, tomei um susto. Fui procurar essas moedas de 40 anos do Banco Central, de um real, né, de 2005, moeda comemorativa, para fazer o vídeo e, nossa, quando eu olhei só tinha três. Eu achei que tinha um monte, só tinha essas três. Falei, puxa vida, não dei atenção para as moedas do 40 anos do Banco Central e quase que não tinha. A moeda comemorativa, né? Período do real 1994-2018, moeda bimetálica. O centro em aço inox e o anel de aço revestido de bronze. As moedinhas interessantes, rapaz, eu vacilei com elas. Em detalhes aí, o bordo intermitente. E que vocês têm a logomarca do Banco Central, ladeada pela escrita Banco Central do Brasil, abaixo 1965, 40 anos, 2005. Linda moeda. Estas moedas, ela está com a cotação muito boa, viu? O pessoal não tem se liga nelas aí, porque elas estão cotadas atualmente no catálogo da Alcoy a R$ 8. E 94 centavos. Foram cunhadas 40 milhões de unidades. Certo, pessoal? Então tá aí para vocês. Agora eu vou garimpar mais essas moedas e guardar, que eu não tava nem ligando muito, porque eu achei que eu tinha bastante, só tenho essas três. Olha, achei que. Na hora que eu procurei, achei que eu não ia achar mais nenhuma. Então vamos. Guarda essas moedas que a tua cotação muito boa e tem subido, né? Um grande abraço a todos. Tamo juntos.